E aí galera, começando mais um vídeo aqui, ó. Somzinho agora de Zé da padaria. Vamos pôr um alinhamentozinho agora. O Caio vai alinhar ele aqui, os equipamentos dele aqui. Som digital. Qual é o som digital de quanto? De 8 mil. Som digitalzinho de 8 mil por médio. 2K5 pros graves. Tarampozinho de SD800 para as cornetas e tweet. E um processadorzinho da Expert. Um painezinho. Vamos para o alinhamento agora. Esse equipamento dele aqui. 3 médiozinhos da alveçada. De quanto é da alveçada, cara? De 400 cada um. 2 canetão 405. 2 super tweet da Selene. Agora vamos para o alinhamento. Vai, ó, tem cá. Falando no plano, tá? Vou mostrar um pouquinho aqui do alinhamento aí, ó. Aqui da família, longa roda. Tá podendo, mas eu já sei da qual forma tu quer enganar. Já fez os ajustes ali, agora vai. Repertório de desculpas eu conheço bem. Quando ele acaba, você tenta inverter a culpa. Sem argumentos, a saída é levantar a voz. Maravilhoso! Sacha Gavião! Aê, rapaz! Escuta aí, ó, o que aconteceu. Bora começar, bora começar, bora começar. Silêncio! Terra, o terceiro planeta do Sistema Solar. E neste planeta existe. E foi criado a maior tecnologia que nós seres humanos já vimos. Uma carreta de som. A maior do mundo. Carreta O som dos paredões. Jefim CDs e divulgações. Senta
Tá com carinho, só não pode se apaixonar. Chefe CDs e divulgações. Ficando danado, doido. Nossa hora, minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era a nossa hora. Chefe CDs e divulgações.